Verdade, quando a gente tem dupla função, uma empresa, um comércio, atrapalha a advocacia. E a advocacia também atrapalha quem quer concurso. Porque para passar no concurso público, quem deseja, quem almeja isso, precisa ter a cabeça leve, paz, né? E a advocacia não te entrega isso, porque ela é aquela confusão, o tempo todo você pensando, matutando. Eu falo que se você não tiver controle, você vai embora 11 horas, meia-noite do escritório e tem serviço ainda, né? Para fazer. Legal, legal. Legal, legal. Verdade, verdade. Não dá para fugir do direito imobiliário, assim como não dá para fugir do direito de família. Uma hora ou outra você vai precisar, né? Tem que entrar lá. Eu defendo ainda, não atuo, mas eu defendo para os alunos outros ramos também. Faltam bons advogados no direito eleitoral. O direito eleitoral, hoje, você tem poucos advogados que entendam sobre o assunto, advogados, advogadas, e o pouco que entende do assunto é muito caro. E quando a gente fala de político, nem todo político tem uma remuneração maravilhosa, nem todo político é parlamentar, a maioria é vereador, né? Então faltam bons advogados. É verdade, falta bons advogados para dar assessoria nesse ramo também. Outro ramo que eu acho que falta ainda bons advogados, o direito securitário. Pouca gente entende de seguro nesse país. Planos de saúde, verdade. Essa questão de seguro é muito mal estudada, tem poucos livros. Tem pouca doutrina, pouca gente atuando. Você pega seguro. Tem seguro de tudo hoje. Tem seguro desde vida como membros do corpo. Seguro e responsabilidade civil. E o que as seguradoras não pagam é brincadeira, né? Arruma um pelo em ovo para não pagar, né? Né? É. Eu falo que tem bons ramos ainda para atuar. Tem bons ramos ainda, né? Tem muita coisa ainda. É verdade, é verdade. Por poucos, verdade. O monopólio, né? Monopólio. Hoje, no direito imobiliário, tem muita gente que vem do direito trabalhista, de outras áreas, que tentando criar um braço no escritório. Então, acho que virou um pouco de moda, modismo. Só que também tem muita gente incompetente dando curso. Todo mundo, me autotitulo professor, vou sair dando curso. Só que você, como você vai ensinar uma coisa que você não sabe, que você não fez? Né? A pessoa, ela é limitada, né? Ela não consegue falar, né, sobre o assunto. Alguns cursos mais ou menos assim, faça o curso, mesmo sem experiência, você vai virar referência. Como que você vai aprender a dirigir sem dirigir? Né? Vai pilotar um avião sem pilotar? Mas o negócio é golpe, né? Ah lá, tá vendo? Isso, começa de novo, começa de novo. Claro, claro, tem frescura, tem formalismo não. E eu sempre falo para os alunos, eu quero te convidar, eu sei que você já leu todos os meus livros, você já tem esse livro aqui, mas tem a pós que custa R$ 958,80. Eu dou aula em algumas pós, coordeno, que custam 12, 20 mil. Por que eu indico essa pós de R$ 958,80? Porque são os mesmos professores que dão aula comigo lá. Dão aula aqui. E o custo é muito menor. A pós é online. Então, faz sim. Tem vários cursos gratuitos lá, todos com certificado.
Mas essa pós é R$ 958,80. Você pode dividir em 12 parcelas, se não me engano. E é uma pós online, só que tem aula ao vivo uma vez por mês. É maravilhoso. É muito gostoso, é prático, focado na prática, material de apoio. Não. Você tem um parceiro aqui, um amigo, tá bom? Um mentor aqui para te ajudar. Conta, conta comigo sim. E eu fico feliz, tem muita gente que eu atendo aqui, advogado de outras áreas, advogado que está começando direito imobiliário, e tem gente que eu atendo toda semana. E eu fico feliz por quê? Porque se você está me procurando para dividir responsabilidade, é sinal que você está tendo serviço. E não é verdade? E outra coisa, às vezes a gente escolhe um ramo. É muito comum na faculdade, eu falei para os alunos outro dia, escolher penal. Porque é apaixonante penal, né? Só que Deus escolhe para nós um outro caminho. Que nem na tua porta. Você notou que está batendo um monte de usucapião? Será que não é Deus agindo? O anjo da guarda falando, ó, vem cá, é aqui o seu caminho, né? É. Não. Muitas vezes nós fechamos olhos, mas Deus escolhe para nós um caminho. Às vezes Deus escolheu para você o direito imobiliário. Vamos embora ajudar as pessoas. 75% do Brasil, os imóveis são irregulares. É muita coisa. É muita coisa. É muita coisa. Claro, claro. Que legal, que legal. Saiu. Eu estou com uma decisão. Eu sempre falo que eu ensino o que eu faço. É mesmo. Que legal. Olha aqui, ó. Será que é isso aqui? Deixa eu ver aqui, ó. Vamos ver. É Donato, é isso aí. Donato, é isso aí. Eu sempre falo que eu só vou te ensinar o que eu sei. O que eu não sei, eu falo, eu não sei. É o problema que nós temos hoje. O pessoal tá na internet dando curso de tudo, que nem maluco para ganhar dinheiro, não sabe nem o que tá falando. Ó aqui, ó, essa ação de uso campeão foi procedente com ele, ó. Olha aqui, ó. Você viu? 2 anos. É, é. Então você viu o resultado antes que o professor. Que legal, que legal. Que legal, que bacana. Quase que você faz a surpresa aqui, ó. Você ganhou uma ação lá, eu entrar agora e ficar contente. Você viu esse campeão aqui, que legal? Durou 2 anos. É, 2 anos. Eu tô com várias decisões que duraram menos de 1 ano, 6 meses, 7 meses, 8 meses, fora de Osasco. Isso é um avanço, né? É um avanço porque nós temos em mente que o campeão é demorado, cansativo. E não é. Não é verdade. Não é. O doutor Marcos, e você vai concordar comigo? Vendem para nós que o uso campeão extrajudicial é o melhor dos mundos, é o melhor. É uma ilusão, uma ilusão. O uso campeão extrajudicial, é claro que é uma carta na manga. Falou tudo, é uma doação. É uma carta na manga. Mas de cada 100 casos de uso campeão, 99 é judicial. Para de mentir pro seu cliente. Para de ser louco. Não. Você tem tudo certinho, vai no sobrinho que é advogado, ele regulariza. Para com isso. Advocacia extrajudicial. Ai, que eu só resolvo através de REURB. Ai, eu só resolvo através de uso-capião extrajudicial. Que mundo você vive, doutor? Doutora, para com isso. Olha lá. Você vê, você perguntou pro cartório, o cartório falou, lá não tem nenhuma. Nós temos vários problemas. O cliente... No Brasil não pegou e não vai pegar o uso campeão extrajudicial. Vai ser esses gatos pingados aí. Acabou. Vai ser assim. Não adianta achar que vai sair provimento novo. Não vai. É uma ilusão que vende curso disso, curso daquilo. Faça o uso campeão extrajudicial perfeito. Não é realidade. Não é. Não. É.
Eu sei. Que pediram aí a petição aqui. Mas, doutor Marcos, sabe por quê? O Brasil, nós vivemos uma fase de jurisdição defensiva. Os juízes precisam bater meta no CNJ. Em relação ao uso campeão, tem juiz que não gosta do assunto. Quando você cai na vara única, a vara que julga tudo, divórcio, separação, danos morais, essa vara tende a dar problema. Ou é 8 ou 80, ela vai te ajudar muito ou vai te atrapalhar muito. Quando tem a possibilidade de cair nas varas especializadas, esse é um dos segredos do uso campeão, você mandar para a vara especializada é outro nível, né? Porque um juiz, uma juíza que só julga isso. Você quer ver o maior erro do uso campeão? Colocar réu no uso campeão. E a vara que não é especializada, às vezes ela te induz a erro. Doutor, emende a inicial, inclua o polo passivo da ação. O uso campeão é ação declaratória, não tem réu. Você vai mudar de nome, você vai processar o pai e a mãe, é ação declaratória. Retificação é isso público. Claro, pode alguém contestar, alguém se habilitar. Aí o processo se torna litigioso, mas ele não nasce litigioso, né? É, claro. Despacho, copia e cola. Despacho, copia e cola. É a mesma juíza. A mesma juíza. Foi a sua decisão. Foi a sua. É copia e cola, né? É despacho, copia e cola. Não, mas faz parte. Você é do bem. É. Tá. Claro. No seu escapião, você redistribuiu agora, já ou ainda não? Ainda não. Tá. Não aceitou a justiça gratuita. Tá. Pede um prazo suplementar. Prazo suplementar. Ou outra alternativa, doutora, sabe o que você pode fazer? Você pode pedir o parcelamento. Ou o pagamento ao final. O parcelamento das custas ou pagamento ao final. Tá. Pediu as contas de consumo, né? As contas de consumo, as provas. É. Quanto tempo de posse tem o seu cliente, doutor? 15 anos já. Posse, uma posse maravilhosa. Perfeito. O doutor pediu, usou o enunciado 492, 492, da 5ª Jornada de Direito Civil? Não. Anota aí, doutor, 492, enunciado 492 da 5ª Jornada de Direito Civil. E anota também a súmula 237 do Supremo. 237. E anota também a súmula 487 do Supremo. Anota também que o seu cliente... 487. 487 do Supremo. Anota também, doutor, que o seu cliente tem a posse exclusiva. Posse exclusiva. E a gestão exclusiva do imóvel. Tá. Só as contas de energia elétrica.
não está seguindo uma sequência, né? Na verdade, pula, né? É que, infelizmente, os despachos são copia e cola, né? Então, quando o doutor não tem essa sequência, o que eu oriento fazer? Eu falo isso porque a gente que leciona junto com eles, né? Então a gente sabe mais ou menos a cabeça deles. É corrido para todo mundo, mas quando a gente está na sala dos professores, a gente sempre conversa sobre alguma coisa, né? Rapidamente ali. E aí você consegue entender a cabeça. Qual é uma saída inteligente ali que dá certo, doutor? Separa pelo menos 10 contas. 10 contas ou 10 documentos por cada ano. Quando o doutor não tem aquela sequência, no caso da conta de energia, água, o doutor pode substituir com outro documento. Um documento bem legal que vem ajudando é a declaração. Pega conhecidos, conhecidos 2, 3, 4, pode ser vizinhos ou não, e faz uma declaração de ciência. Declaração de ciência. Eu, nome, RG, CPF, declaro para todos os fins de direito que fulano e fulana tem a posse há mais de tanto tempo, mansa e pacífica. Data e reconhece firma da assinatura. Essas declarações têm ajudado muito como matéria de prova do ânimus domini e da prova da posse. Posse e mansa e pacífica a gente prova com a certidão de servidor cível, né? Doutor, juntou a certidão de servidor cível? Tá. Fala, fala. Está na folha tal, por um lapso constou no despacho, mas pelo princípio da cooperação, já foi juntado. Está na folha tal. Acabou. Juntou um monte. Agora, o lado bom que o doutor usou os campeões extraordinários. Não exige justo título. Não precisa nem juntar. Acabou. Não, não vai não. Na verdade, esse despacho que saiu pro doutor foi um despacho copia e cola. Não é um despacho que vai causar efeito, alguma coisa assim. Não. Fez bem, fez bem.
Esse despacho, doutor, foi um despacho copia e cola. O que o doutor pode fazer? Aproveitando o processo para não poder, não precisar distribuir outra, o doutor pode fazer uma peça nomeando item por item. Em relação ao item 1, já foi juntado, conforme folhas tais. Em relação ao item 2, o negócio foi feito acima de 15 anos, estamos utilizando no processo o uso capelo 1238, não exige justo título, não é necessário a juntada, não temos esse documento. Pode fazer isso. É que copia e cola, né? O despacho, infelizmente, é copia e cola o despacho dos juízes. É muito triste isso, né? O doutor pode fazer? O doutor pode explicar em relação à entrada da posse, ela ocorreu de forma não onerosa ou onerosa. Dá para explicar. Pelo princípio da boa-fé, requer explicar o item tal. Ele adentrou na posse em virtude de uma doação, uma compra e venda, com um valor simbólico, uma vez que existia uma relação de parentesco, de amizade. Dá para explicar dessa forma, viu, doutor? Dá para explicar, porque esse uso capião não exige justo título de boa-fé. Isso é um despacho, é um despacho copia e cola. Então, na verdade, dá a entender que você é obrigado a juntar. Isso, doutor, é que nem aquele despacho, que agora parou um pouco de sair. Quando você distribuía o uso capião, o que, que eles faziam? Saía um despacho dizendo, ó, provimento 65. Existe o uso capião extrajudicial? Por que você está batendo na minha porta? O advogado... Aí pede também, pede. Mas o que, que é esse despacho? Pega o advogado inseguro, ele vai para o cartório, desiste da ação. Ele acha que no cartório vai resolver. Não. Bate lá que é facultativo, conforme o provimento 65, você não é obrigado, não é pré-requisito, e vai embora. Segue a sequência. O doutor quer entrar no despacho? Eu te ajudo passo a passo com cada item? Tá, conta comigo. Tá. Tá. Ótimo. Mas o doutor vai fazer o quê em relação a isso daí? Vai complementar com as declarações, entendeu? Vai complementar com as declarações. Aquelas testemunhas. Só que vai fazer o quê? Declaração de ciência. Declaração de ciência. Deixa eu só colocar para carregar, para não descarregar. Só um minutinho.